aí, meu nome é Jeff Oliver e sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E molecada, hoje trago para vocês mais uma gameplay do Vainglory 3.0, 5 contra 5, meus queridos. Mais uma vez, ainda não posso jogar, então vou trazer aqui para vocês uma narração, beleza? De um dos jogos e vamos lá, já. Celeste já está posicionando ali, visão no rio. O Ringo já se encontra por ali também, já tá mandando beijinho pro vento. Cara, o jogo tá sensacional, parece até puxada de saco, mas meu querido, quem é fã do VG, quem é apaixonado pelo jogo, deve estar da mesma forma que eu. Cara, eu tô simplesmente de queixo caído. O jogo tá simplesmente lindo, cara. Tá simplesmente lindo. E esses efeitos aí de luminosidade e tudo mais, cara, isso tá muito bonito no MOBA. É o primeiro MOBA mobile que trouxe essa função aqui de névoa de guerra, cara. Tá simplesmente espetacular. Celeste já se posicionou ali. Será interessante esse jogo, pois teremos uma Kestra, um Sol, Oso, heróis que não foram utilizados na partida anterior. Se essa aqui é a primeira partida que você assistiu, confira essa que está aparecendo no card também logo acima. E um vídeo também falando sobre esse novo mapa, sobre o 5 contra 5. Você pode estar conferindo os dois aí no card aqui acima, beleza? Se você é novo no canal, cara, não perde tempo. Clica aqui abaixo em inscrever-se, vem fazer parte da família. Estamos aproximando dos 70 mil inscritos, meu querido. E vamos que vamos, aproveita já, ganca esse like aí. Vamos tentar bater 1.500 joinhas nesse vídeo aqui. Meus queridos, esse daqui é o Vainglory 5 contra 5. Vocês estão gostando dessa sequência de vídeo? Se vocês quiserem, posso trazer mais uma gameplay no modo 5 contra 5 aqui para vocês no canal. Conto com o feedback de vocês aqui no comentário para saber se devo trazer mais partidas narradas por mim. E assim que eu conseguir o acesso, irei trazer aqui gameplays diárias desse modo. Cara, confesso o seguinte, depois que vi o modo 5 contra 5, eu não quero nem saber mais do 3 contra 3, porque eu tô apaixonado, cara, pelo 5 contra 5. Não vejo a hora de jogar, cara, vai ter muita gameplay aqui. As únicas gameplays do 3 contra 3 que irei trazer aqui pro canal será ranqueada mesmo, ou então com alguma novidade, porque, meu amigo, o que tá esse 5 contra 5, sem dúvida alguma, em mais ou menos um ano aí, pode virar o modo principal do VG, sem dúvida alguma. Claro que inicialmente ele não será o modo principal, ainda não será o modo competitivo, porém, cara, tem tudo para ser. Tá simplesmente espetacular, simplesmente outro jogo. Olha o Ringo por ali, cara, dá para perceber nos detalhes que tudo mudou. Toda a animação está simplesmente espetacular. Olha isso, cara, olha isso. Meu Deus do céu, cara, tá incrível. E vamos lá, 3 minutos, exatamente 4 minutos, na verdade, nesse exato momento. O placar é de 3-1 para a equipe azul, que está na frente nesse momento. Olha o Ardan ali, junto com o Sol, estão tentando pressionar a torre e podem conseguir, porque o Ringo já está com a vida baixa. Glaive já está dando recal nesse momento, a tela aqui foi mudada para os apresentadores, parece que tiver um probleminha, mas já voltou aqui para a tela principal, ok? Show de bola, meus queridos. Olha até o chão como tá. Olha essas iluminações. Tá incrível esse negócio, meu amigo. Tá incrível. Olha só, o Oso consegue a eliminação ali, hein? E detalhe, é um Oso WP, meus queridos. Não é o Oso CP. É o Bat quase consegue eliminar o Oso. Restam ali 20 segundos para o surgimento da loja do Rio. Então as equipes aí tem que tomar cuidado na hora de fazer essas compras. Vai surgir uma aí próxima ao Arden. Ele já está ali posicionado para fazer essa compra nesse momento. Tá aguardando um pouquinho. Ele já vai fechar ali o seu infusion. Isso aí já é possível comprar na loja do meio. O Batista já está se aproximando. Já está por ali. A Kestrel tá farmando ali na sua mid. Tá indo para cima. E na verdade ela tá no bot. É isso? É no bot. Ela está no bot sim. Olha só o fim do rio. Glaive chegou ali, mas a Kestrel ficou furtiva. Agora foi jogada ali para trás. Bastit e Ardan se encaram ali, o Ringo está farmando para tentar recuperar parte de sua vida, conseguiu, está lutando ali com o último Minion ali, o guarda-costa do Prince, conseguiu e agora está tranquilo ali, ó. Sol e Ardan permanece ali na lane. Olha só, a esteira do Sol foi utilizada, ele puxou a pencheira ali, mas estava bem longe, ainda sofreu um slow ali do Ringo e foi forçado a recuar. 5 minutos e 40 segundos de jogo. E olha só, a Kestrel consegue eliminar o Glaive enquanto estávamos lá na lane. Meu amigo, o jogo tá bacana, tá divertido. São jogadores experientes aí,
em ambos os lados, não são jogadores novatos, até que estão fazendo um excelente jogo. Ainda é difícil afirmar qual será o meta final do modo 5 contra 5. Isso aí vai levar um pouco de tempo. Para os jogadores que estão testando, isso aqui também é uma novidade, então eles sabem bem o que fazer. Então estão fazendo ali o convencional, colocando um jungle, um suporte nas suas devidas posições ali de mobs 5 contra 5, como temos aí o exemplo do LoL. É basicamente o que está sendo usado, mas é bem possível que esse seja sim um meta com um mago ali no mid, um atirador ali ou um herói off-tank no top e um ADC ali, um atirador na bot junto com o suporte e o jungle aí rotacionando. Mas cara, não dá para comparar o VG 5 contra 5 com nenhum outro MOBA. Esqueça tudo que você já conhece, porque tem muita coisa aqui que muda tudo que você conhece, cara. Um exemplo é esse dragão aí, que nos outros MOBAs não tem um dragão que faz o que ele faz, pai. Que é o Asa Negra ali, se eu não me engano, esse é o nome. Não, Garra Negra, isso aí. Garra Negra é o nome do dragão, que ele vai fazer basicamente ali o papel da Kraken. Outra coisa é esses capitães aí, esses minions grandes aí, que tem essa granada, esse atirador de granada aí. Ele, quando está próximo ali sua wave, ele deixa a wave mais forte, mais rápida. Então é bacana eliminar primeiro o capitão, beleza? Já fica a dica aí pra galera. Olha só, o Oso agora tá na hora de fazer a festa, hein? Vixe, um Oso CP aí fazia quadra kill, pai. Sem dúvida iria fazer um quadra kill nesse jogo. 7 minutos e meio de jogo. O dragão ali que oferece... Olha só, a Celeste foi focada, o ultimate do Oso bem encaixado ali. Ela não tinha bloco aí pra evitar, só tinha uma armadura e foi eliminada. 7 minutos, o dragão que oferece reforço já surgiu, já está posicionado ali. Ringo continua farmando, tá bem, tá tranquilo, ele não tá tendo muito problema com o Sol. Esperava um pouco mais aí de pressão por parte do Sol, não aconteceu. E olha só, o Grave chegou por ali, partiu pra cima do Adam, que estava avançado, sofreu bastante dano, agora foi forçado a recuar. Adam posicionou sua visão ali, agora ele tem noção da outra, porém o adversário já está destruindo a dele e tá aí, acabou destruindo. A Kestrel está ali, está furtiva, a Glaive agora sabe onde ela está, mas é arriscado tentar ir até lá, meu amigo. Ele pode pisar ali na neva, vai sofrer um stun e aí complica a situação dele. 8 minutos e 20 segundos de jogo, Grace partiu para cima ali da Kestrel, a vida do Sol baixíssima. Porém, Oso acabou de chegar para ajudar seu companheiro. Que pencheirada foi essa, meu amigo? Que facada no pescoço e olha essa ultimate da Kestrel. Que sensacional, meus amigos. Ela mandou o ultimate lá do mid lane até o top, excelente visão, e conseguiu eliminar o adversário. Batista ali conseguiu escapar por pouco, porém a Gwen acabou de chegar por ali, vai tentar eliminá-lo, já deu a primeira skill e um ataque básico, e tá aí, consegue mais uma eliminação. 9 minutos de jogo, agora é Kestrel contra Glaive. Aí Glaive acabou deixando que ela escapasse, ela deu uma recuada, ele não quis se arriscar muito. Agora a Celeste está tentando fugir dos adversários que estão perseguindo ela nesse momento. O Ardo mandou um beijinho ali e agora a Celeste vai até a base. Enquanto isso, o Oso vai voltar ali para sua jungle para farmar. E olha a Gwen e o Ardan já levando a torre do mid nesse exato momento. Eles já estão adiantando a torre do mid. Vamos ver aqui o top como é que está, porque parece que essa torre aqui vai cair, meu amigo. Parece que essa torre vai cair, sim, ela caiu. Só mais um hit e tá aí, a torre foi destruída. O Ardan acabou de chegar por ali. Pode complicar a vida do adversário, porém ele ainda não tem a ultimate para prender. O Sol continua farmando, tá destruindo ali o capitão. Conseguiu destruir o ultimate. Agora foi em cima do Sol, o Ardan estava próximo ali, proteger o seu companheiro. Se fosse no Ardan, poderia conseguir uma eliminação. Interessante aí ver esse Glaive bot aí, bot lane. E ele agora tá focando a Kestrel e consegue a eliminação. Finalmente ele consegue eliminar a Kestrel aí, que agora foi pra casa mais cedo pra poder vender seus itens. Lembrando que é uma Kestrel WP. Tem 2 CP e 2 WP na equipe vermelha e 2 CP e 2 WP na equipe azul, beleza? Vamos que vamos, 10 minutos e meio de jogo. Galera, vocês estão vendo ali o mapa no lado esquerdo, mas isso aí pode ser alterado também nas configurações de jogo, hein? Acredito que terá ainda mais configurações para você adaptar o jogo da melhor forma possível para você, beleza? Assim que está fazendo tudo possível para deixar a gameplay e a experiência de jogo ainda melhor
tem bastante ali Kens posicionadas, Scout Kens posicionadas por ali. Olha a vida da Gwen, tá baixíssima, vai ser eliminada. Cadê a ultimate da Celeste? Ela não utilizou, agora sim foi utilizada, passou raspando, meu amigo. Mas não conseguiu eliminação, porém a Grace foi ali pra cima e garantiu essa eliminação para sua equipe. Agora o placar é de 6-8, porque o Oso também conseguiu eliminar a Celeste nesse exato momento. E o Oso partiu para cima do seu adversário. Tá tentando causar dano, mas é complicado. A Grace é muito tanque. O Oso sofreu stun. O Sol chegou ali, meteu uma pincherada. Usou sua esteira, causou bastante dano no adversário e consegue uma eliminação. Cara, esse jogo tá muito frenético. Menos de 12 minutos de jogo e já tivemos 15 eliminações, isso é muita coisa. Olha só o Ringo partindo para cima com tudo do Oso. Porém a fonte foi utilizada e o Ringo foi eliminado pelo Sol. Não teve muito o que fazer agora. Os quatro jogadores da equipe vermelha estão na mid lane nesse momento. Se chegar um wave, eles podem levar essa torre aí, quem sabe até os adversários. Grace partiu pra cima. Celeste tá por ali. Celeste é cauta do Sol. Só tem que tomar muito cuidado com ela. Ela tem um range bacana também. Pode ficar pokeando e dar dor de cabeça pra ele. Pensando nisso, ele já deu um recuado, já está voltando pro seu top. Acabou fazendo uma compra ali no meio. Aproveitou o momento ali na loja do Rio e fez uma compra. Acredito que a Kate vai fazer a mesma coisa. Ou o Batista, já estão descendo por ali. Vão puxar o Tientes de cura nesse momento. Ele já está por ali. O Ardan está próximo também para tentar roubar. E galera, só lembrando que o Tientes de ouro aí, ele vai mudar, cara. Teremos um sapo no lugar ali em breve, cara. A gente não sabe quando, mas teremos sim um sapo aí no lugar daquele Tientes. Acredito que alguns outros monstros aí na jungle acabem mudando com o decorrer do tempo. Pelo menos é o que eu espero e senti falta aí quando vi o 5 contra 5. Só senti falta disso, de novidades aí na jungle, de monstros diferentes. É isso que eu queria ver e espero que mude, que tenha realmente monstros diferentes, não apenas Tientes em todo a jungle, em toda a jungle. Vamos ver se eles vão conseguir fazer isso aí. Olha só o dano que a esteira do Sol tá conseguindo aplicar em cima da Grace, quase foi eliminada. O stun em cima do Batiste e o Sol foi eliminado pela ultimate do Ringo aí. Foi pra casa mais cedo. Agora o Oso chegou por ali, conseguiu eliminar o Batiste. Tá indo pra cima do adversário. Quer dizer, a Gwen eliminou o Batiste, o Oso eliminou o Ringo e a Celeste eliminou o Oso. Tá um toma lá da cá terrível, meu amigo. A galera aqui não para de morrer e matar, tá com sangue nos olhos. É assim que eu gosto de ver jogo, meu amigo. É 14 minutos de jogo, agora é 14 minutos de jogo com 22 assistências. E olha só, a torre já caiu por ali. Glaive tá partindo pra cima da Castle. Tá tentando desviar sua primeira skill, conseguiu. E agora volta a farmar ali normalmente. Quase 15 minutos de jogo, daqui a pouco Garra Negra vai surgir em jogo. Olha a Gwen chegando por ali, porém a Grace também chegou para ajudar seu companheiro utilizando já o ultimate ali. Foi 650 de cura. Tem que tomar muito cuidado porque o Oso já está chegando por ali também e vai dar muita dor de cabeça. A ultimate foi utilizada, o Glaive conseguiu escapar com o Afterburn ali, tá recuando, já está voltando ali para sua parte do mapa. Celeste se aproxima e agora é um momento tenso. Se o Oso avançar, ele morre. Mas não, ele não avançou. E o Ringo tá no 1 contra 1 contra o Sol. E conseguiu levar a melhor nesse 1 contra 1. Celeste já retorna até seu mid lane. Tá farmando. Oso e Ardan já chegam juntos por ali também. Vamos aguardar para ver se terá um raid engage em cima dela. Mas me parece que não. Não teremos. E olha só, meus amigos. O dragão que oferece o Garra Negra já surgiu no mapa, cara. Já surgiu em jogo. Ele está lá. A equipe que conseguir capturá-lo irá ter ele ao seu lado para levar os objetivos. Olha só, o Ringo chegou por ali, quase que ele consegue uma eliminação. Agora é o Oso que está dando dor de cabeça para ele. O Oso não conseguiu eliminar o Ringo. Faltou dano, meus amigos. Faltou dano, mas o Sol conseguia bater. O Glaive ali mandou para casa mais cedo. E agora o Oso retornou. Agora o Oso retornou, tá indo pra cima do adversário. A Grace tá por ali, deu 650 de cura em cima do Batista ali, que permanece vivo. A esteira do Sol foi utilizada, aguenta com a vida baixíssima. O Ardan está por ali ainda. Eles provavelmente vão focar esse objetivo. Eles querem levar essa torre. Porém, a ult do Batista acabou estragando todos os planos deles. A Gwen consegue uma eliminação. O Ringo logo em seguida consegue uma dupla eliminação.
Gwen está com a vida baixíssima, tá tentando fugir e conseguiu, pois entrou ali no range da torre. E agora eles podem levar essa torre aí. O jogo virou, meu amigo, nessa última TF. Simplesmente o jogo virou. Foram três eliminações aí que acabou fazendo com que o jogo virasse. E tá aí, a torre foi destruída. A vantagem de ouro, de objetivos, de kills é da equipe azul, que tá na frente nesse momento do jogo. E uma coisa interessante que é sempre bom falar, galera, que ambas equipes jogam no lado esquerdo. Isso aí é possível graças à inversão de câmera, de percepção de mapa. Isso é bem interessante. Você não percebe, mas os dois times aí estão jogando do lado esquerdo para o lado direito. E não um do lado esquerdo para o direito ou do direito para o esquerdo. Isso é bem, bem confuso aí de você entender de início. Parece algo ruim, mas é porque você ainda não tem costume, não entende bem o que é uma novidade. Mas, cara, eu até que achei bacana, cara. É, você vai costumar jogar de uma determinada posição, não vai ter um lado ruim no jogo. Isso é muito interessante. A ultimate da Celeste ali pegou em cheio, porém não conseguiu nenhuma eliminação. Ela tá por ali porque ando conseguiu aplicar muito dano. A Grace garante a eliminação. Deu last hit. Ultimate do Ringo foi utilizada. Celeste elimina o Ardan. E agora é o sol que cai, porque é double kill da Celeste, meus queridos. Vamos, será que tem um pentakill aqui, hein? Ultimate da Celeste ali passa direto, não acerta ninguém. Agora a Kesta que tá dando dor de cabeça, vai eliminar os dois, consegue a primeira eliminação. Gwen chega por ali, aplica stun em cima da Grace e consegue um double kill. Olha a Celeste com a vida baixa ali, hein? Porém, Glaive tá full, Ringo tá por ali e eles conseguem mais um objetivo. E com isso permanecem na frente, com vantagem de ouro, vantagem de objetivo e vantagem em kill também. Olha a ultimate da Kesta aí, acabou usando no nada, cara, no nada. Acabou não fazendo a boa utilização da ultimate. Acredito que foi um miskick ali, utilizou sem querer, então não tem problema. Olha só, a Kesta foi sem visão ali, foi eliminada e ela acabou caindo ali. Olha só, a Celeste pegou ali algo no chão vermelho ali, que eu não sei dizer o certo ainda o que é, mas acredito que ali é vida, cara, é uma restauração de vida que você pode conseguir. E agora a Gwen foi ali e garantiu a eliminação com seu ultimate, aplicou stun e finalizou o adversário. O Sol ficou sozinho ali na jungle também, e agora complicou demais com ele, pra ele, deu de frente com o adversário, foi eliminado. O Ringo já está recuando ali também. Excelente momento pra puxar esse dragão que oferece reforço, cara, mas eu acho que eles não vão fazer isso. Tudo bem, o Ringo está farmando ali na bot, eles não quiseram tentar arriscar aí esse dragão. Ele é muito forte, cara, não é um dragão fraco. Ele dá muita dor de cabeça, até agora não vi ninguém capturando ele. E olha só, a Kesta consegue uma eliminação, mandou a Grace pra casa mais cedo ali. E aguenta indo pra cima do adversário agora, hein? Não conseguiu aplicar dano, cara, tá um jogo muito disputado. 19 minutos de jogo com mais de 36 eliminações. Cara, 36 eliminações é muita coisa, menos 19 minutos de jogo. É muita eliminação, tá um toma lá da cá. Apesar da vantagem que a equipe azul tem nesse momento, o jogo está bem disputado ainda. Não está tendo nenhum stomp, não rolou nenhum snowball. Ambas equipes ali estão quase no mesmo nível aí. A vantagem é bem pequena, tudo pode acontecer agora, hein? O Batista ali tá indo pra cima, conseguiu aplicar o stun no Ardan. Glaive tá por ali também, a ultimate do Ringo foi utilizada. E o Sol garante a eliminação. Logo em seguida, a ultimate da Celeste ali, que não conseguiu uma boa utilização. Não foi tão útil assim, todo mundo preso ali na ultimate do Ardan. E agora ele parte pra cima. Na verdade, não tava preso porque ele estava no local seguro. O Ardan utilizou ali mais pra proteger. Agora o Ozu tá sozinho. Pode ser eliminado e tá aí, foi eliminado. O Sol consegue eliminar também a Celeste, porém a equipe vermelha tá com life baixo, hein? Tá com life baixo, tem que tomar cuidado, apesar de ser 4 contra 2, tem que tomar muitíssimo cuidado. 20 minutos e meio de jogo, e meus amigos, o placar é de 20 a 19. O jogo está disputadíssimo. É muito difícil afirmar quem vai ganhar esse jogo, quem vai levar melhor. O jogo tá disputado demais, meus amigos. Quem vai ganhar esse jogo é muito difícil de afirmar, mas claro que isso aí é o que menos importa. O importante aqui mesmo é olhar, é ver esse modo de jogo novo, ver esse Vainglory 3.0, esse Vainglory 5 contra 5, cara. É isso que queremos ver aqui. Pouco importa quem ganha, quem perde, o importante aqui é poder matar um pouco da vontade de jogar o modo 5 contra 5. 650 de cura novamente ali da Grace. Ela não tá conseguindo fazer uma cura maior que essa. Precisa melhorar os seus itens aí para
fornecer uma cura maior para os seus aliados. Levi tá levando o objetivo nesse momento. Agora utilizou o Afterburner ali para fugir e conseguiu fugir com tranquilidade. Entrou no mato e agora vai dar um recall provavelmente. Não, ele continuou andando. O Ringo está por ali, tá na jungle nesse momento. Tá na jungle azul, na jungle direita. Esse minion aí oferece cura que eles estão levando agora. Porém, aquele da esquerda ali que agora está invisível, aquele minion da esquerda ali, ele está em uma espécie de lago. E aquilo ali, meu amigo, vai mudar. Não teremos mais aquele Tirientes ali. Ele é provisório naquela posição. Ali teremos um sapo. Tô bem ansioso aí para ver qual será a arte desse sapo. Espero que seja um sapo interessante, cara. Não simplesmente um sapo normal aí. Tem que ser um sapo maneiro, cara. E olha só, o dragão foi capturado pela equipe vermelha. Agora vamos ver ele em jogo. Ele já tá chegando lá. Na lane, no mid lane, já chegou e tá rolando a TF. O Ozu consegue eliminar o Batiste. Eles buscam mais uma eliminação, buscam um resultado, consegue eliminar o Glaive. Com isso vai facilitar demais. Se eles conseguirem essas outras três eliminações, pode ser o GG. Estão indo pra cima do Ringo. Até agora nada de eliminação. O Ringo consegue escapar por pouco, porém Celeste ficou pagar a conta. E foi 1447 de dano em cima ali com aquela facada. E olha só, o Garra Negra está destruindo a segunda torre, já destruiu a segunda torre, está partindo para cima da terceira. Meu amigo, o jogo tá... E olha o... Meu Deus do céu, olha o dano que ele conseguiu aplicar com a sua chama. E a primeira defesa ali do Arsenal já está em uso, está causando muito dano. Todas as três defesas, na verdade. E agora o Garra Negra parte para cima do Cristal Vem. Porém, não será o GG ainda. O Batista consegue eliminar o Osso. O Ringo consegue eliminar o Sol. O Garra Negra continua ali, persiste batendo no Cristal Vem. Mas não tem ninguém para acompanhá-lo. Então o jogo agora complicou demais. Parece que não temos ainda uma definição. O Sol fechou um Eevee ali. É um Sol CP nesse jogo, meus queridos. E vamos lá, porque eles já estão puxando ali o outro dragão, estão em busca desse reforço. Tô bem curioso para saber o quanto de reforço ele vai fornecer, se é para toda a equipe ou só para alguns. E olha o dano que ele tá causando ali em cima da Grace. A Grace é um tanque excelente, porém tá sofrendo muito dano, foi forçado a utilizar ultimate nela mesmo ali. Conseguem garantir esse reforço. Agora a equipe inteira tá com escudo ali, vamos ver de quanto tempo de escudo eles terão. Vamos lá, eles estão indo para cima. Eu espero que fique aí com pelo menos um minuto e meio, mais ou menos. Eles permanecem com essa proteção. Isso vai ajudar demais a buscar objetivos, cara. É uma proteção excelente. Vamos aguardar para ver se eles vão puxar TF agora. Eles não quiseram puxar TF no mid. Eles querem ir pelo top e tentar levar tudo por lá. Tá todo mundo junto. Agora sim, eles separam um pouco ali, mas só para adiantar o farm. O Batista ali avançou um pouquinho, porém eles permanecem juntos. Agora estão dando um recal, não estou entendendo. Não, é agora. A TF vai estourar. Os 5 se encontraram por ali. A ultimate do Ozu foi utilizada, mas acabou sendo bloqueada pelo Ringo. É muito dano em cima do Glaive, porém ele consegue eliminar a Kestrel. O ultimate do Ringo foi utilizada. Batista continua aplicando muito dano por ali. Celeste garante a eliminação em cima do Ardan. Mais uma eliminação para a equipe azul. E a Celeste consegue um double kill. A Gwen e o Sol estão com a vida baixíssima, tem que tentar recuar. Gwen tentou ajudar seu companheiro não conseguiu. Ringo consegue essa eliminação, vira o placar novamente. Agora é 26-25. A diferença de ouro é pequenininha, meu amigo. É muito pequena a diferença de ouro e é vantagem da equipe azul, sem dúvida alguma. Agora eles estão focando o objetivo. Essa defesa está ajudando demais. Esse reforço que eles conseguiram na defesa é simplesmente incrível. E com isso, eles conseguem uma virada de jogo. Já estão no Cristal Vem, vão destruir. E não querem nem saber dos arsenais, foram direto para ele garantir a vitória por uma eliminação apenas a mais. A vantagem de ouro foi muito pequena e tá aí, fim de jogo. Valeu, meus queridos, obrigadão por assistir o vídeo até aqui. Temos agora os comentaristas aqui, obrigadão de coração por você ter assistido o vídeo até aqui. Não se esqueça de avaliar e se inscrever no canal se você for novo. Em breve trarei mais gameplays do modo 5 contra 5 aqui para vocês. Grande abraço, fique com Deus e até a próxima. Tchau!